coisa parecida. Hoje eu tô aqui com vocês para ligar pra minha amiga Lara. Bora lá, né? Bem, olha, o povo tá falando com tu aqui. Sim, já tô fazendo. Manda oi, mulher. Tá ouvindo? Vixe, gente. Tá ouvindo? Tá ligado. Tá ouvindo? Vixe. Tá ouvindo? Eita. Manda oi. Manda oi quando eu ligar, tá? É, gente, tá dando ruim. Então, gente, foi isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Foi um fracasso, gente. E foi isso. Tchau!